Tá piscando, tá gravando, salve, salve, boa tarde, mais uma MT do dia. Acho que é a quarta, terceira. Então é isso aí, é um escapamento que a gente usa pra você usar com acabamento original, isso aqui é da moto, né? Então, por exemplo, você vai comprar escapamento, vai chegar aí na sua casa, você vai tirar a latinha e vai colocar no meu, que ela vem com suporte para a latinha. Então vamos aí, MT-09. Ó, tem amortecedor, mano. Modo A. A mina do cara tá braba. É isso aí, é uma MT-09. Escape a tala, 3 em 1 full, com abafador interno, usando o acabamento original. Tem kick, mano, vai. Deu pra sentir? Controle de tração funcionando? É, mano. O bagulho aqui é monstro. Tá assim, né, tiazinha? Não tá respeitando nada. Me perdi nas marchas ali, mano. Ai, caralho. É o titânio? Não! É um Fiesta. Vai. Puta, ela vai levar mesmo. Ela vai levar. Fogo. Vai. Ah. Então é isso aí. Valeu, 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 valeu pelo rolê. É nóis. Até o próximo vídeo. Calma aí.